Olá, tudo bem? Hoje eu venho aqui com mais uma dica, como você viu aí na foto dessa blusinha que você pode trabalhar, né? É uma dica, porque dela você pode criar até a peça que você quiser aí, tá bom? Você pode andar no comprimento, todas as medidas estão aqui na descrição do vídeo e o outro vídeo que acompanha, né? Todos os detalhes, né? Os links estão aqui embaixo. É legal que você veja tudo, porque ele vem acompanhado de várias dicas, tá bom? Ele eu fiz, né, com o fio. Com agulha 2.0, né? Fiz com fio Anne, você pode estar fazendo com outro, porque você pode fazer com para outros tamanhos próximos desse, que nesse aqui é um M, né? Eu trabalhei aqui, ó, o busto, que é onde a gente trabalha debaixo do braço, 50 centímetros. A pessoa que você for trabalhar, você pode estar fazendo esse aumento, um pouquinho maior, um pouquinho menor, pode estar fazendo. Cheio de dicas que eu tenho certeza que você vai gostar. Se você já gostou, já curte aí. Tá bom? Pode deixar seu comentário. Também fotos lá no Instagram, que você pode estar acompanhando lá também. No Facebook, que tem a página Nelly Mania de Crochê. E tem o grupo, que você pode pedir para estar entrando lá também. E tá postando também o seu trabalho. Não se esqueça, se inscreva no canal aqui, tá bom? Clique no sininho de notificações para estar recebendo todas as dicas. Entra no canal que tem outras blusinhas, outros modelos, ó. Muitos modelos legais que eu tenho certeza que vai te ajudar, que você vai gostar. E você vai poder estar criando outras peças também através das aulas, das dicas que eu coloco aqui no canal, ok? Aqui. Terminei, ó, fiz aqui até, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Até a sétima fileira que eu fiz. Eu voltei ainda, vou fazer mais, porque independente do tamanho da gola que você trabalhou, aqui com a fita métrica, porque vai de ponto para ponto. Você vai trabalhar fileiras, ó, aqui o meu ainda deu sete. Aqui você vai trabalhar até 15 centímetros, né? Que cai a manga. Claro, você pode trabalhar mais também, tá? Mas eu recomendo 15 centímetros para esse modelo. Você vai trabalhar aqui. Aqui vamos continuar trabalhando, né? O resto dessa blusinha vai estar trabalhando no mesmo modelo, mesmo ponto, essas duas fileiras. Eu vou fazer só um aumento nessa fileira aqui também, tá? Mas é o mesmo jeitinho. Eu só vou aumentar. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Aqui o que eu vou trabalhar. Eu teria que trabalhar aqui agora quatro aqui dentro, né? Seria quatro pontos médios, né? Pontos altos médios. O que que eu vou trabalhar? Eu vou trabalhar seis. Eu vou trabalhar seis pontos altos médios. É a diferença. Então, toda vez que for essa fileira aqui, ó, que é todos os pontinhos juntos, você muda isso. Seis pontos altos médios aqui. E no cantinho a mesma sequência, tá? Entre eles, né, um pontinho baixo com uma correntinha entre elas. Ó, terminei aqui, ó, fiz seis, ó, seis pontos, é igualzinho esse aqui, só que agora em vez de quatro é seis. Uma correntinha aqui no meio, ó, o pontinho baixo que eu faço, uma correntinha, e aqui no meio onde a gente trabalha duas correntinhas, vai ser os seis pontos altos médios. E aí, depois, quando for a hora de fazer essa fileira aqui, ó, vamos trabalhar como aqui? Vamos trabalhar, né, pegando pela frente também pontos médios altos, só que o que acontece, ó, vai ser, em vez de ser dois para lá, dois para cá, vai ser três para cá, com duas correntinhas no meio, porque se eu aumentei aqui, também vai ficar aumentado aqui, tá? Vai ficar três pontos médios passando pela frente, duas correntinhas e três pontos médios altos, né? Altos médios passando por trás também. E no na lateral segue igualzinho as outras vezes. Ó, voltei aqui, né, com essa fileira de aumento que de quatro ela passou para seis pontos altos médios. E encerro aqui. Eu voltei para mostrar a próxima, né, com aumento. E aí, você vai continuar repetindo essas duas fileiras, como a gente repetiu aqui, né? Nessas sete fileiras aqui. Vamos repetir essas duas, só que com esse aumento que eu passei aqui. Aqui, ó, vou fazer uma correntinha. E vou trabalhar da mesma maneira, ó. Venho por aqui, pego pela frente desse, faço o primeiro ponto baixo, que para iniciar, né? Eu subo aqui quatro correntinhas. Venho com ponto médio alto, ó. Como dos outros também. A diferença é só a quantidade. Ó, eu venho por trás, só que são seis. Eu faço três pontos
altos médios, faço duas correntinhas e dois pontos altos e três pontos altos médios novamente, pegando pela frente da base de baixo, ó. Então, a única coisa que mudou, que em vez de ser, né, quatro, passou para seis. Essa aqui, né, a nona fileira. Então, a oitava e a nona serão repetidas até 15 centímetros, ó. Fiz aqui, ó, três, três, ó lá. E sigo como na outra. Faço outro médio direto aqui, ó, pra esse aqui, né, ó, são seis. Faço direto como os outros, né, que eram quatro, só que muda seis. Vou fazer assim, ó, três, duas correntinhas, três. Essas duas últimas, repeti até 15 centímetros. Volto já mostrando quantas fileiras deu até os 15 centímetros. Ó, voltando aqui, né, ó, com ele todo pronto aqui a primeira parte. Ó, 15 centímetros, como eu falei pra vocês, deu certinho 15 centímetros. Você pode estar andando um pouquinho a mais ou a menos, tá bom? O que que acontece aqui, ó, eu trabalhei do começo contando com essa aqui que é a gradinha, foram 15 fileiras, tá? Trabalhadas, né, com diferentes pontos, né? São duas sequências iguais que eu mostrei aí na sequência, ok? Então, aqui, 15 centímetros. Aí, o que que acontece? Se você aí andou, né, fez a mesma quantidade de correntinha que o meu, você pode seguir aqui a divisão que eu vou fazer para trabalhar o corpo. Mas, se você fez outra quantidade, também não tem problema, só você dividir como eu vou explicar agora, ó. Aqui tá a peça, né? Olha aqui. Eu usei marcador, ó, mas você pode usar também uma fitinha pra marcar só pra a gente trabalhar. Eu aqui trabalhei nessa sequência, esses lequinhos aqui, né? No total, usando aqui as correntinhas que eu usei nessa, no total deu 40 leques. Então, sempre, todas as fileiras, eu andei, né, 40 lequezinhos. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma divisão. Eu tenho que deixar aqui para os braços e aqui ao meio eu tenho que deixar pro corpo. Aqui, você tem que ter a medida do busto aqui, o que que acontece? Ela que é larguinha, né, então o que que acontece? Eu preciso deixar aqui, ó, um metro, né, um metro de circunferência, então eu tenho que ter aqui, ó, 50 centímetros, ó, do um já tinha medido aqui certinho, ó, 50 centímetros. 50 centímetros já ficou certinho aqui e 50 embaixo, que aí vai dar um metro de circunferência, mediu aí. Tá, centralizou o mesmo tanto que você deixa aqui. Então, aqui, tanto, no total, eu deixei 8 aqui. E essa peça, ela veste, né, é vários tamanhos. Aqui, ó, aqui também deixei 8 aqui, lequezinho. E aqui no meio, no total, 24, que é 12 em cima, 12 embaixo, ok? Você organiza essa divisão, que tem que deixar aqui o busto pra gente trabalhar o corpo. E aqui no braço também, você tem que deixar, né, um tanto que fique bom, ó. Esse aqui eu medi, deu também um tamanho bem, ó. Deixa eu medir aqui que eu não tinha medido. Aqui, ó, deu 15, de 15 a 16 centímetros. Então, ficou uma circunferência de 30 centímetros no braço. Ficou ótimo, esse aqui veste muito bem, M, né, P, é bem legal que fica soltinho. Agora, a gente vai trabalhar o corpo agora, né, a partir de agora, a parte de cima aqui tá pronta, a gente vai só trabalhar aqui embaixo. Olha, aqui onde sempre é um encontro pra começar uma nova fileira, ó, o fio tá aqui, eu deixei bem no meio, na parte de trás, tá bom? Vamos lá, e vai continuar, sabe essas duas fileiras aqui que eu mostrei, né, aqui, ó. São três pontos altos, é seis pontos altos duplos aqui separado e os juntos. Essas duas sequências, elas vão continuar repetindo. Bom, não vão parar, o corpo todo da mesma maneira. Agora, a gente trabalha só a mesma sequência aqui. Vou mostrar pra vocês o encontro aqui, pra poder só andar as mesmas fileiras repetindo, tá? Ó, aqui eu tô, né, onde eu encontrei a minha fileira aqui. E aí, agora, né, como as outras, ó, eu vou, fiz aqui a correntinha, um ponto baixo a correntinha, né, e eu vou fazer a mesma coisa, vou continuar, né. Agora, eu faço, né, os pontos aqui, né, por baixo, que o primeiro, eu faço um ponto baixo, subo aqui as quatro correntinhas, continuo usando só ponto alto duplo, ó. Eu vou fazer essa fileira aqui, né, até chegar no braço, ó.
duas correntinhas. Eu não vou mostrar porque é o mesmo passo a passo ali da sequência. A gente vai trabalhar as duas sequências repetindo, né? Até chegar ao comprimento que você deseja. Eu vou fazer o meu aqui e você vai fazer o comprimento que você deseja. Tá, trabalhei aqui, né, ó. E esse aqui não tem intervalo, né? Eu já faço aqui e venho pro outro do mesmo jeito. Eu vou trabalhar até chegar aqui na divisão, né? Antes do braço, pra falar pra você como que a gente vai encontrar aqui. Ó, vim aqui, vim andando. Cheguei aqui, ó, na divisão. Então, ó, desse leque aqui, antes da divisão, trabalhei. Agora, tem esse leque aqui, ó, também aqui depois dessa divisão. Aqui, eu vou trabalhar, ó, quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Aqui, você pode aumentar um pouquinho, tá? O busto, o que acontece? Que é que fica um pouquinho aumentar... alguns centímetros no busto, você pode estar aumentando aqui. Eu coloquei quatro. Você vai ver que na outra volta que eu trabalho aqui, o leque aqui dentro, eu vou trabalhar dois leques, um leque só aqui. Mas aí, se você colocar tipo oito, aí você trabalha dois leques. Aí vai aumentar um pouquinho mais, tá? Então, ó, aqui o prendedor já até soltou aqui, né? Porque aí aqui já não vai estar mais preso mais. Ó, eu vou vir e vou trabalhar aqui em cima, né? Ó, depois do marcadorzinho normal nesse leque daqui, ok? Ó. Vou seguir assim, que é os três pontos altos duplos, duas correntinhas, do jeito que eu andei, né? A diferença aqui, ó, é que ficou que eu pulei daqui pra esse aqui, né? Onde o marcadorzinho estava, com quatro correntinhas, tá? Eu vou andar aqui, ó, toda a volta, tá? Aqui o marcadorzinho saiu, ó. Mas aqui no marcadorzinho eu vou trabalhar a mesma coisa, ó. Vou trabalhar aqui os seis pontos médios altos separados, quatro correntinhas e em cima desses aqui também. Dando toda a volta até chegar aqui, né, ó, aonde eu iniciei essa fileira. Ó, terminei aqui a primeira volta, ó, debaixo do braço, ficou os quatro. Aqui atrás, ó, lembrando, você sempre trabalhando o lado direito em relevo, né, em relevo pro lado direito, pois do lado de dentro não fica relevo. Por isso, você tem que sempre andar na sequência só. Agora, a gente vai voltar a trabalhar a outra fileira, tá? E vou mostrar também aqui no cantinho como você vai trabalhar aqui em cima. Agora, é aquele aqui, né, que você faz um ponto baixo aqui no meio... uma correntinha e trabalha aqui os seis pontos médios altos, como nas outras fileiras, né? Eu trabalho seis, não vou mostrar aqui, não vou passar novamente, porque essa sequência das duas fileiras que já vinha sido trabalhada, a gente continua trabalhando em todo o corpo aqui, ó. Vamos lá. Três, quatro, cinco... 6, aí eu faço uma correntinha no meio aqui, né, ó, bem no meio onde não tem nada, eu faço um ponto baixo, uma correntinha e aqui no meio, nessa base de duas correntinhas, eu ponho seis pontos médios altos, que é a mesma coisa da anterior. Volto com ela pra mostrar como ficou debaixo do braço. Ó, voltando, cheguei aqui debaixo do braço, onde são as quatro correntinhas. Aqui, ó. Você vai pegar aí em cima desse ponto médio aqui, vai fazer, deixa eu fazer, eu não fiz a correntinha, ó. A correntinha, bem aqui você faz o ponto baixo, uma correntinha, e aqui você faz os seis pontos altos médios. Se por acaso você fez oito, né, pra poder, né, dar uma medida um pouquinho maior, né, nas duas laterais... Você vai fazer assim, eu vou mostrar pra você que dá pra fazer até dois aqui debaixo do braço e fica legal. Vamos lá. Três, cinco, seis. Tá. Fiz os seis pontos altos médios, tá? E aqui, como eu fiz um baixo aqui, eu vou fazer um baixo aqui no finalzinho. Uma correntinha, né? Claro. E aqui o ponto baixo. Se o seu é dois,
Você só faz o leque bem no meio aqui mesmo, você faz o ponto baixo e faz o outro lequinho também, tá? Tudo dentro do espaço. Ah, pra não ficar feio, você só tem que pôr o ponto baixo, quando você fazer aqui, o ponto baixo dentro, inserido aqui, ó, dentro do ponto. Não sobre o ponto assim solto, tá bom? Pra que a divisão fique presa, né? Não fique assim solto, ó, todos os pontos como tá esse. Só os pontos médios altos você pode deixar assim, mas o do meio, que é o ponto baixo, você deixa entre os pontos. E assim eu vou seguir agora, vou dar toda a volta, lá do outro lado eu vou fazer a mesma coisa lá, ó, né? Do outro lado, do outro braço, dou toda a volta até chegar lá no início. Ó, terminei a fileira, tô aqui no lado de trás. Agora, vamos trabalhar todo o comprimento. Não preciso mostrar mais, porque a gente vai sempre trabalhar essas duas fileiras aqui até alcançar o comprimento que a gente deseja. Porque, ó, aqui no cantinho, né, ó, a gente já fez aqui esse lequezinho. Da mesma maneira que eu vou trabalhar aqui nessa sequência, né, dos pontos altos, médios, em relevo, aqui... Da mesma maneira aqui, né? Vamos trabalhar circular agora e não vai ter nenhuma diferença, né? Aqui as costas onde eu encontro e vou trabalhar aqui. Ó, pra tá encerrando, né? Você encerra aqui, eu encerrei. Assim como na manga, ó. Na manga a gente não encerrou nessa aqui, que são todos os pontos altos duplos juntos. Então, o que que eu fiz? Aqui também eu encerrei, né? Nessa fileira aqui. Tá, ó, pra terminar, ele é um fio lisinho, né? Esse ane ou o que você for trabalhar de for esse... Ó, eu vou fazer um nozinho aqui pra apertar, só que não basta só isso, né? Uma peça, você tem que deixar seguro aí a sua peça. Eu vou andar aqui pro lado do avesso, do lado de dentro, né? Sim, ó. Eu puxo e faço um nozinho, ó. Pro lado de dentro. Eu já matei e deixei um pedacinho aqui pra mim vir fazendo esse trabalho, ó. Eu faço um nozinho aqui e venho trabalhando pro lado de dentro, ó. Quando eu puxo pra dentro, como se fosse um, né, um pontinho baixíssimo, ó. E faço um nozinho aqui novamente, ó. Eu fiz dois, eu faço normalmente três. Não aparece. Vai ficar seguro, não tem como desmanchar. E o que acontece? Não aparece na peça. Por isso que tem que ser bem, bem, bem pequenininho, ó. Aí quando você aperta, ó. Olha lá, não aparece. Olha lá como fica justinho. O rematinho, vou pôr aqui, assim como o primeiro nozinho pra dentro, lá, ó, não aparece. Aí, o que acontece? Eu vim aqui com a minha tesoura, rematar bem aqui no pezinho pra não mostrar. Qualquer peça que você for trabalhar com essa linha Anne, um fio fininho e ele for lisinho, você trabalha assim, que o remate fica bem bonito, ó, e não tem perigo de soltar. Olha aqui, terminei, vim, né, trabalhei aqui todas, deu, depois que a gente começou aqui no busto aqui, eu trabalhei 37 fileiras. Você pode amar, eu não quero que fique comprido, né, como você vê, na, vou deixar a foto aí, não ficou muito comprido, mas você pode trabalhar. Até aqui dá dois novelos. Formas aí vai ter que usar mais novelos ainda, ok? A medida tá aqui na descrição do vídeo pra ficar registrado bem legal pra vocês. Todos os detalhes também dos outros vídeos que tem as dicas também dessa peça, ok? Se você já gostou, já curte, deixe seu comentário, qualquer dúvida, quer falar também, pode me procurar também lá no Instagram que tem fotos e podemos também conversar. No Facebook que tem a página e tem um grupo que você pode estar entrando lá e postando também o seu trabalho, ok? Até a próxima! Não se esqueça, se inscreva no canal aqui, tá bom? Clique no sininho de notificações para estar recebendo todas as dicas. Entra no canal que